Aktualnie znajduję się w Brazylii, gdzie podziwiam obok przepięknych tancerek samba, obok fascynująco atrakcyjnych, pięknych, zagranicznych modelek, najlepszych na świecie piłkarzy i rewelacyjnego jedzenia, także innego człowieka, z którym skrzyżowały się nasze życiowe ścieżki. Nazywa się Glauco Lima. Jeżeli ktokolwiek z Was ma problem z, dajmy na to, domowym tygrysem, który nie chce się Ciebie słuchać, albo z jaszczurkami, które nie zachowują się w taki sposób, jak powinny, tudzież z bardziej przyziemnymi zwierzętami, bardziej typowymi, typu pies albo kot, i chcielibyście, żeby problemy z tymi psami i kotami zostały rozwiązane, to jest to człowiek, do którego drzwi powinniśmy zapukać, ponieważ jest to najbardziej znana osobistość, która w tym kraju, brazylijskiej ziemi, trenuje zwierzęta. I to zwierzęta różnej maści. O Glauco, uma pergunta. Sim. As pessoas normalmente estão buscando profissões como advogado, como médico. Algo normal. E você é treinador canino. Como você decidiu tornar-se uma pessoa assim? É, tudo começou na minha infância, Matheus. É, quando minha mãe sempre trabalhou, eu ficava sozinho em casa. E com isso eu tinha identificação com alguns cães de rua aqui em Brasil. E nisso daí eu ficava interagindo com os cães. E na época teve um filme que conquistou o mundo, que é A Gangue dos Dobermans. E aí eu criei aquele lado lúdico de se comunicar com os cães e fui ensinando vira-latas de rua, depois pegando cães de vizinhos para executar o mesmo tipo de afinidade. Mas isso para mim, no início, não era uma futura profissão. Era só um dom que eu tinha de interagir com os cães e condicioná-los. Koniecznie zwróćcie uwagę, w jaki sposób on jest skupiony, jak on jest obecny. On w pełni poświęca swoją uwagę w tej chwili temu psu. Nie jest niczym rozproszony, jest w pełni skoncentrowany na tym, co się dzieje. Relacja pomiędzy nim a jego psem jest wybitnie, niezwykle istotna. Jest to kluczowe w kontekście zrozumienia jakiejkolwiek umiejętności. Wszystkie osoby, które są w czymś ekspertami, zawsze będą obecne. Ich umysły będą znajdowały się w danym momencie w ciele i nie będą nigdzie podróżowali. Nie będzie dialogu wewnętrznego, nie będzie żadnych wizualizacji. Te osoby będą tu i teraz, przez co stają się niezwykle efektywne w kontekście komunikacji. Você pensa que quando uma pessoa descobre seu dom, depois se pode tornar numa profissão? É, acredito que sim. Uhum. Acredito que sim. Mas tudo o mais importante, Matheus, é quando a pessoa se identifica com algum tipo de dom e ela acaba sendo uma aliança de disciplina e determinação. Se não tiver isso junto, é difícil. Posłuchajcie tego bardzo uważnie, bo to jest coś, co spotykam zawsze u ludzi, którzy osiągają sukces w dowolnej dziedzinie. Najpierw znajdują pasję i coś, co jest dla nich talentem. I dopiero później zaczynają ciężko pracować po to, żeby osiągnąć sukces. Serce łączy się z twardą, konkretną pracą i to przynosi dopiero rezultaty. Você, como entrenador, sabe absolutamente tudo dos animais. Sim. Existem algumas similaridades entre, por exemplo, os cachorros e os humanos que poderíamos, onde podemos aplicar aprendizagem que você usa para treinar os cachorros em aprendizagem dos humanos também? É, sim. Quando você olha o humano, você percebe as suas limitações que foram criados através de memórias, de processos, uhum, né, dos seus comportamentos. Então você tem que reeducar os donos e também mudar o cachorro. Polacy contra brasileiros psy. Oto mecz. É possível mudar um cachorro? Sim, sim. Como um humano, da mesma maneira? Da mesma maneira, sim, okay, sim. Quais técnicas você usa para mudar o comportamento de um cachorro? É, você discrimina, uhum, comportamentos, você modela, você trabalha associação, dissociação, uhum,
Você trabalha o positivismo, da mesma forma que você também usa para o dono. Na reeducação, você trabalha através de metáforas, dando exemplos, qual a importância dele mudar o seu comportamento, tudo isso de uma forma muito delicada, de uma forma indireta, porque o homem, ele é o mais difícil do que o cachorro. To jest całkowicie fascynujące. Pomyślcie sobie o takiej sytuacji, w której jesteśmy w stanie aplikować tę samą wiedzę, z jakiej korzystamy my w psychologii do tego, żeby się uczyć, u zwierząt. Okazuje się, że tak samo my potrzebujemy pozytywnego feedbacku, okazuje się, że tak samo potrzebujemy nagradzania za różnego rodzaju zachowania. Tylko to, o czym mówi Glauko, jest związane z tym, że mamy umysły. Trzeba więc obejść ego, trzeba używać metafor, trzeba robić to w sposób bardziej pośredni, dlatego że ludzie funkcjonują nieco inaczej. Você, como pessoa que tem sucesso, e eu sempre encontro as pessoas que têm algum tipo de sucesso, não necessariamente treinando os cachorros, mas existem certos padrões de sucesso que eu estou percebendo nas pessoas. Assim, que para você são três regras mais importantes para ter sucesso na vida? Uma é você sempre ter determinação. A determinação é o fator mais importante para qualquer tipo de negócio que você se identifique, tá? A outra é você sempre viver o agora. Nunca pensar muito no que vai acontecer, porque quando você pensa no que vai acontecer, as possibilidades, pode existir medos e os pensamentos acabam influenciando. A outra é você cuidar muito da estratégia que a sua cabeça acaba criando. Então, hoje em dia, você mesmo trabalha com a PNL, que é uma ferramenta poderosa e faz uma diferença muito grande para o ser humano. Então, isso ajuda muito para você conseguir criar todo o mapeamento, né? Tá bom. Quem é mais famoso? Ela ou você? Ela. Claro, mas ela não funcionaria sem você. Eu tenho uma brincadeira para Adriana e Cristal. Apostar a corrida. Você é um dos juízes comigo, tudo Tá bem? bom. Prepara a Adriana, que eu preparo o Cristal. Uma do lado da outra. Cristal. Um, Raz, dois, dois, três. três. De pé. Pode. Aê! Quantos anos tem, Adriana? Três. Três. Sim. Cristal, senta. Quantos anos, Cristal, o Matheus falou que a Adriana tem? Três anos. Muito bem. Sim. Agora, Sabe matemática também? sabe matemática, através de latidos e através de números com plaquinhas no chão. Uau. Aí você faz a pergunta e ela te dá a resposta com as placas. Uau. Adição, divisão, multiplicação. Sim. Uau. Excelência, dei. Quais seriam três fatores mais importantes para um líder? O líder Sim. é ter equilíbrio, Sim. muito equilíbrio. É o líder ser motivador e ter uma visão 360 graus. A visão 360 graus, ele consegue ter uma visão periférica de tudo que está acontecendo e pode acontecer. Algumas vezes eu li os comentários nos periódicos, nas revistas dos cachorros, onde as pessoas estão contando as histórias que alguns cachorros são capazes de, não necessariamente prever futuro, mas, por exemplo, se ficam loucos e não permitem que uma pessoa saia da casa e depois um avião onde a pessoa ia trabalhar tem um acidente. Você pensa que os cachorros têm algum outro sentido, algumas outras habilidades de percepção que, como humanos, nós não estamos desenvolvendo? Matheus, essa sua pergunta é muito importante. Os cães, além de ter essa percepção, isso já está sendo usado em alguns países para detectar câncer, pessoas com câncer. O cachorro, ele é hoje preparado para pegar um humano que tem crises de convulsão, e aí ele é formado para ser um acompanhante dessa pessoa que tem crise de convulsão, para meia hora antes de existir a crise. Ele vai dar avisos para o ser humano procurar um lugar seguro para ele receber a crise. Muito interessante. Sim. Então, eles têm algumas habilidades que nós humanos simplesmente precisamos. Sim. Quando você se une hoje como um deficiente visual, como até mesmo algumas funções de salvamento, aonde pessoas estão subterradas embaixo de escombros,
Então hoje o cachorro consegue estar identificando numa operação de subterramento, ele identifica com uma grande facilidade, abaixo de 7 metros de profundidade e com muita eficácia. Incrível. Sim. Você pensa que podemos aprender algumas coisas como humanos dos cachorros? Os Todo cães? momento a gente está aprendendo com eles, Sim. Matheus. Todo momento a gente está aprendendo com eles. A gente só tem que perceber. Amor incondicional, tranquilidade, Tranquilidade, equilíbrio. equilíbrio, sim. É porque nós deixamos totalmente a vida nos padronizar e vivemos no automático. As pessoas Sim. estão no automático o tempo todo. E como as pessoas estão no automático, elas não se permitem ter esse tempo de interagir e essa observação ser mais profunda. É um polonês, muito obrigado, é dziękuję. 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 Będąc pod wielkim wrażeniem tego, co zobaczyłem, czego się nauczyłem, postanowiłem poszukać więcej informacji o naszych czworonożnych przyjaciołach. Chciałem wiedzieć, co jeszcze skrywają w sobie. To, co zobaczyłem, bardzo mnie wzruszyło. Zobaczcie zresztą sami. Możemy nauczyć się od nich, jak cieszyć się życiem. W jaki sposób pozostać spokojnym w trudnych momentach. Jak ufać ludziom? Jak akceptować problemy bez oceniania? Jak być lojalnym? Jak leczyć? Jak ratować życie? Jak myśleć o innych? Jak się nie bać? I najważniejsze z tych wszystkich, jak bezwarunkowo kochać? Niech ten film będzie inspiracją dla każdego z nas, że nie tylko pies jest najlepszym przyjacielem człowieka, także człowiek niech stanie się najlepszym przyjacielem psa. Dziękujemy Wam, że jesteście. Wierzę, że nauczyliście się dzisiaj wiele i jesteście bardziej zainspirowani. Jeśli chcecie więcej, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, klikając teraz tutaj.